Internacional e Milan. E o Milan hoje vem com a sua força praticamente máxima. Robinho, Pato, Ibrahimovic. Bem bonita a imagem desse belíssimo estádio construído para a Copa de 2006. Bom, e o Fã de Esportes, como sempre, pode participar conosco através do espn.com.br. Você acessa a nossa homepage, né? Fica muito bem informado sobre tudo aquilo que acontece no mundo do esporte. E aí, logo na primeira página, à direita, um post. Deve ser uma emoção especial para o Pato enfrentar aí seu antigo clube. O Pato jogou, ele entrou só para fazer o movimento inicial do jogo ao lado do Ibra. Uma dupla realmente espetacular do time do Milan. 3-1 mesmo, né? Formando ali o Zé Mário pela esquerda, o Gilberto pela direita na linha de apoio, lá, né? Com o João Paulo mais centralizado, o Damião, né? É com a gente, Diogo Salles também, escanteio cobrado. Vem o time do Milan, Seedorf para Robinho. Dividiu por baixo, cortou Zé Mário. Aí tira o perigo dali. Ele olhou por um lado, rolou para o outro e lá vem o Milan de novo. Tá com vontade, Robinho. Esticou para dentro da área, Pato briga por ela, houve a proteção do Dalton e ela sai em tiro de meta. Lá vem o contra-ataque do Milan, arranca em velocidade Thiago Silva, tocou para Gattuso. O Ibrahimovic se deslocava, o Gattuso não conseguiu. Em alto estilo, a temporada 2011-2012 na Itália, né? Inter e Milan, um super clássico. Gattuso, Pato. Ibrahimovic tentou a devolução para o Pato, agora foi displicente o Ibra. Tenta só para um jogo do Brasileiro às 9 da noite e mostrar para a televisão na Ásia, tem que expor. Olha o Ibra, na dividida melhor para a zaga do Internacional. Pode pintar contra-ataque do Colorado. Gilberto colocou na frente, levou vantagem. Leandro Damião vai para a área, o cruzamento, desvio. Gol! E tecnicamente tocando a bola no campo de ataque, claro que as coisas ficam mais fáceis. Alô, Juan Ferreira, aqui na capital paulista. Fez a jogada do gol e estava começando a criar problemas para a defesa do Milan. Ali pelo lado, o treinador julgar assim necessário. Vem o Milan, Pato recebeu, invadiu a área, cruzou, tirou a zaga. Sobra, é do Ibra. Rolou, Gattuso, Robinho. Ajeitou, bateu e ela passa direito e o Ibra ficou na ESPN Brasil. Exatamente, mais um jogaço pra você. Ele Robinho. Tá no campo inteiro esse Seedorf. É impressionante, parece um molequinho de 18 anos. Que saúde da bola. O Lucas ao lado dele. Começa o segundo tempo com a saída do Internacional. Um para o Internacional, um para o Milan. Ibrahimovic marcou logo aos 3 minutos. Ambrosini. Aí o passe para o Pato, recebeu na entrada na área. Dalton fez o corte, hein? De Londres, 2012. Por isso, esse bate-bola é especial da Olimpíada 2012. Maicon Balduino está com a gente, o Antônio, encantado lá no Rio Grande do Sul. Bem na partida em camisa 70, e o Pato, que já tinha perdido duas oportunidades, dessa vez com gol aberto, não tinha como perder esse gol. Tito contra os titulares do Milan. Tem o Milan de novo, Robinho, Seedorf. Só tem que tomar cuidado para não dar um apagão aí, tomar 2, 3. Conseguiu sair dessa condição, foi esperto agora o Robinho. Caminha com a bola. Colocou na área, subiu para fazer o corte. Dalton, mas a sobra é do Ibra.